Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, é o seguinte, vídeo de hoje eu queria estar conversando, batendo um papo sincero com vocês, tá bom? É um vídeo que realmente eu nunca pensei em fazer aqui no nosso canal, mas acho que é necessário eu estar conversando com vocês, tá? Para expor o meu pensamento e minha forma de agir, tá bom? Quando acontece casos assim. É o seguinte, já aconteceu com o Rivaldo, Canário Sabrina, já aconteceu com o Zé Carlos, do Criatório Santista, tá bom? Aconteceu com outros, tenho certeza que já aconteceu com outros que desenvolvem conteúdos digitais expostos aqui no YouTube, tá bom? Mas pode ser que essas pessoas prefiram não falar. E nessa semana aconteceu comigo. E assim, eu gosto de ser bastante transparente e gosto de expor o meu pensamento. Então, vou conversar com vocês e espero que vocês tenham maturidade suficiente para entender o que é que eu vou falar, tá certo? É o seguinte, pessoal. Na última semana, a gente fez uma viagem. Eu fui lá no Agreste Pernambucano conhecer dois criadores. Um é o Arlan, que cria ágatas com fator, excelente criador de ágatas. E o outro é Suétone, que a gente conhece como, que a gente é conhecido como Tony, para os mais íntimos, como mais próximos, conhecido como Toninho, que é um criador de vermelho e vermelho mosaico. Então, vê só, pessoal. A gente saiu daqui do nosso criatório, foi lá para o Agreste, interior de Pernambuco. A gente teve custo de combustível, teve vários custos, única e exclusivamente pensando em desenvolver conteúdos de qualidade para vocês. A respeito de vermelho e vermelho mosaico, são as coisas mais amadas, mais criadas, digamos assim, do nosso Brasil. Tenho certeza que vocês gostam. E a respeito de ágatas com fator, que é uma cor bastante popular no nosso mundo da canaricultura e com fator que representa a grande maioria dos criadores. Ou seja, dois conteúdos bastante interessantes. Então, assim, a gente teve custos com transporte, como eu falei, teve vários custos a fim de desenvolver um conteúdo legal para vocês. Só que o que é que acontece? Nunca tinha acontecido comigo, pelo menos que eu vi no nosso canal. Alguns comentários, digamos assim, não apropriados para o momento. Vou dar dois exemplos, foram três comentários, mas eu vou dizer dois. Um deles dizia assim, você enrola muito no vídeo, precisa ser mais rápido, a gente tem o que fazer. E o outro dizia assim, o vídeo começou com 3 minutos, 2 minutos, cadê o conteúdo? Por que não iniciou? Pessoal, é o seguinte, veja só, de cara, esse canal não é repórter. Quem dá notícia rápida com querendo correr é reportagem. A gente aqui não é repórter. Eu vou dar uma boa dica, pessoal. Se você, criador, vocês três, não vou botar o resto não, tá certo, pessoal? Os três, eu estou me referindo diretamente aos três, porque eu preciso falar para que outros fatos assim não aconteçam, nem nesse canal, nem nos outros canais, tá bom? Então, assim, se você, criador, não tem tempo, não tem uma habilidade, vamos chamar assim de habilidade, para saber administrar o momento que você vai ver os vídeos, ou não tem paciência para ver um vídeo de 15 minutos, vá por mim, deixe de criar canário, você não vai ter sucesso. Pessoal, quem gosta de canário, para vocês terem uma ideia, quando tem live dos amigos da FOB, a gente passa uma, duas, três horas assistindo, porque é gostoso. Tudo que um criador fala a respeito de canário é prazeroso. Então, assim, se você não tem paciência, se você não tem tempo para ver, não crie canário, não. Vá por mim, você não vai ter sucesso nessa criação, tá bom? Então, assim, a gente foi lá, essas pessoas reclamaram porque o vídeo teve, vamos botar uma média de 20 minutos. Mas, pessoal, eu precisava de cada criador escutar como eles criam essa cor e depois mostrar os passarinhos a vocês, que é o que mais vocês gostam, pessoal, quer ver passarinho. Ou seja, nossos vídeos, a média de tempo de visualização é 6, 7 minutos. Bastante curto, não é isso? Para o que a demanda no nosso canal, nos canais que a gente tem a respeito de canaricultura, oferece. Então, assim, porque eu tive dois vídeos, quatro na verdade, que eu precisei, inclusive eu dividi o vídeo de Arlan e o vídeo de Tony, eu dividi ele em dois, justamente para não ficar tão pesado, tão carregado de informações para vocês. Ou seja, ainda tive essa consideração em dividir os vídeos para não ficar mais longo. Vê como são as coisas. E mesmo assim, três pessoas fizeram esses comentários. Então, por que eu preciso expor isso? Pessoal,
Vocês hoje têm a faca e o queijo na mão. Eu crio o Canaro há 21 anos. 21 anos. E eu não tinha a facilidade que a gente, como criador, tem hoje não, pessoal. De ver as coisas na internet, de saber qual é a melhor alimentação, saber o manejo, saber a informação, de conhecimento como geral. Eu não tive essa oportunidade que vocês estão tendo. Então, assim, a gente que desenvolve conteúdos para você, de cara, a gente não é repórter. Eu tenho um problema, eu sou tímido perante câmera, minha dicção não é agradável como precisaria ser para estar expondo conteúdo. Minha única e exclusiva preocupação é desenvolver conteúdos que sejam úteis a respeito disso aqui, ó, de canários para vocês. Então, assim, eu preciso, a gente que vive nesse mundo, precisa que vocês sejam mais maleáveis, que vocês gostem, tá bom? Quem gosta de canário não vai reclamar, pode ter certeza que não vai reclamar desse conteúdo. Então, assim, o que é que essas pessoas queriam? Que eu fosse lá em Caruaru, gravasse um vídeo de 5 minutos e voltasse? Não é assim, né, pessoal? Então, assim, a gente precisa extrair o máximo de quando a gente pode colher informações para estar expondo a vocês, tá bom? Outra coisa, pessoal, muita gente acha que quando um vídeo é longo, que o cara que está fazendo um vídeo, ou seja, o dono do canal, ele ganha muito dinheiro, né, não? Pessoal, eu vou lhe dizer uma coisa, bem transparente para vocês terem ideia. Quem desenvolve, quando um canal, ele é reconhecido como parceiro do YouTube, para cada 1000 visualizações, ele ganha 20 centavos, ganha 30 centavos. Você acha que isso é dinheiro? Assim, para tudo, para custear tudo que a gente criador faz? De cara, só para vocês terem ideia, eu gastei R$200 de ida e volta, somente ida e volta com combustível para Caruaru. Então, assim, pessoal, não deveria estar falando isso? Não. Mas o meu coração pede que eu exponha isso para vocês. Sejam mais maleáveis. Tudo que os criadores de conteúdo digital fazem, eles fazem com carinho e em muitas situações com amor, pensando sempre em vocês e levar o conhecimento, o máximo de conhecimento para vocês. Não pensem que a gente ganha dinheiro não, que não ganha não, pessoal. Vá por mim, pode acreditar no que eu estou falando. Então, assim, precisei falar desse vídeo, tá certo? Outros vídeos virão com um tempo maior, claro, vai vir. Isso vai me incomodar jamais. Para vocês terem ideia, eu faço conteúdo e eu mesmo assisto meus vídeos porque eu gosto. Então, assim, se vocês não têm tempo, vá por mim, não crie canal, que vocês não vão conseguir ter sucesso na criação. Não vou bloquear, não vou ocultar essas 3 pessoas do canal de forma nenhuma, porque é o seguinte, eu entendo que toda pessoa merece, não vou falar uma segunda chance não, mas merece uma reflexão. Será que essas 3 pessoas que falaram essas coisas aqui no nosso comentário agiram certo? Reflitam aí, pessoal. Então, assim, a gente dedica tempo, eu respondo o comentário de 1 hora da manhã, todos os comentários que chegam em nossos vídeos eu respondo. Se eu não respondi, é porque o YouTube, ele deixou aquele comentário em retenção para uma análise, para posteriormente liberar esse comentário. Então, todos eles eu respondo. Seja no WhatsApp, seja nos comentários do vídeo. Então, assim, procuro sempre estar ajudando vocês. Mas a gente que cria conteúdo digital, a gente precisa ter esse reconhecimento que vocês tenham com a gente, que é o esforço que a gente faz. Então, assim, sejam mais maleáveis. Se o vídeo tiver 20 minutos, tiver 1 hora, se você não puder ver aquele vídeo, não assista, mas também não precisa você deixar comentários negativos, porque para muitos criadores, para muitos desenvolvedores de conteúdo, isso pode ser um desestímulo. Para mim não, que eu nem ligo para isso, para falar a verdade. Muitos nem estariam falando como eu estou falando, me expondo, como eu estou me expondo, mas eu não ligo não, eu sou assim, eu prefiro ser autêntico, ser isso aqui que eu sou, tá bom? Então, assim, sejam mais maleáveis. Logo mais, hoje é domingo, logo mais eu vou lançar um vídeo bacana a respeito de farinhada. Vou mostrar umas alterações que eu precisei aqui fazer nas gaiolas de reprodução, pensando na melhoria do manejo. E espero, como sempre, que vocês gostem do conteúdo, tá bom? Então, meus amigos, fiquem com Deus e um forte abraço do amigo Luiz Neto para vocês, pessoal. Tamo junto, até a próxima.